volta de frente, ela volta de frente, ela volta de frente, ela volta de frente, ela volta de frente. Ela gosta de frente, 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 ela gosta de frente. Se quiser aprender, eu posso te ensinar. Me ensina essa cachorra, não deve andar. Se quiser aprender, eu posso te ensinar. Como se toma cachorra, não tem beabá. Primeiro passo é bem fácil. Você está na urgência, já acorde o rabinho. Corre!